Aceitar não, vamos ver. Ranqueado não vou pegar com sem ser 5 barras. Acredito eu aqui que é melhor não arriscar. Time for battle. Vamos tentar aqui, vamos. Não quiseram. Ai, Balrog. Não. Não. Olha lá, mano. Puta, agora eu esqueci. É ranqueado ou casual? Saco. Ai, Balrog. Ai, meu Deus. Vamos lá. Round 1. Ah, é ranqueada. Não, ó, começou bem já, Gisele. Pronto, agora arrasta até o canto da tela, morri. Ah, o pior street que já fizeram. É ranqueada, Gisele. Para de fazer isso, Gisele. Oh, meu Deus do céu. Nossa. Ai, eu não sei jogar contra a Balrog. Mas também fiz muita caca. Muita caca. Vamos lá, vamos tentar fazer diferente. Breve match pra mim, rapaz. Vamos lá. Agora fiz
Sai de cima. Ai, meu Deus do céu. Pronto. You win. Empatou. Devolve meus pontos. Agora tem que ganhar de novo, senão não adianta nada. Não, Balrog é ridículo. Boa noite! Ah, tô com o coração acelerado aqui, eu não gosto de Balrog! Não gosto de Balrog. Ai, consegui. Ixi, eu tô com o gerenciador de transmissão do canal aberto aqui no celular e tava com erro no chat. Ainda bem que tá aparecendo aqui do lado. Agora que eu abri de novo aqui. Ó, se for casual, eu vou tentar aceitar outras barras. Tipo, 3 barras, 4 barras, eu vou tentar. Se vier ranqueada, eu só vou aceitar se vier 5 barras, por via das dúvidas. Xandão, boa noite. Salve. Boa noite. Gente, ó, eu não estou com a câmera ligada hoje porque aconteceu o seguinte. Eu troquei de TV
E a antiga, ela ficava em cima do rack aqui, na altura dos olhos. A nova, ela não, os pezinhos dela não cabiam aqui na superfície do rack, então eu tive que comprar um suporte para pôr na parede. Só que agora ela não tá mais na altura dos olhos, ela tá um pouco mais alta. E aí eu vi que na live, com a câmera ligada, eu ficava muito assim, né, tendo que olhar para cima, e ficou feio. Né? Ficou feio tendo que ficar olhando para cima, aparecendo na câmera e ficando assim, olhando para cima. Então, essa aqui é a segunda live que eu tô fazendo sem a câmera. Infelizmente, assim, a localização dos meus eletrônicos aqui não tá muito favorável para usar a câmera. Eu sou do interior de São Paulo. Eu sou da roça. Não, brincadeira, não é roça. A cidade já está um pouco mais movimentada, já tem 160 mil habitantes. Não é mais roça. Ah, eu não vou arriscar. Não vou arriscar, gente, desculpa. Uma barrinha acho que é melhor não. Eu vou tentar só 5 barras, ranqueada só 5 barras, e casual daí eu tento outras barras aí. Ficar no treino testando golpe pra não ficar parada é também é uma boa, mas eu não sei o que treinar com a Chun-Li, porque eu por enquanto não sei muita coisa nova. Eu não sei o que treinar. Ah, gente, não vou arriscar não. Muito pop player. Ai, 5 barrinhas. Três não. Ó, vamos tentar, vai. Pois é, daí tem que configurar o bonequinho, né? Eu não lembro como é que faz pra... Como é que fala? Pra programar o boneco da CPU. Ah, não. Meu Deus. Deixa eu ver. Já foi Balrog, que eu não gosto. Agora a Laura, que eu não gosto. A Beto. Pelo menos... Vamos lá. Eu queria essas duas skins, mas tá muito caro. Round 1. Fight! Ai! Ah, não! Saco! Sai de mim, meu! Wilson, boa noite. Também sei agarrar. Não.
Deu umas lagadas lá, né? Mas três barras, fazer o quê? Ai! Gente do céu, eu tô nervoso, tô com o coração acelerado. Bom, o cara quer de novo. Então, ele não achou que eu lagou muito. Round 1. Fight! Vai, faz papinho de novo. Nossa! Ó, deu rollback ali. Ai, cacete. Eu não tô sabendo punir direito. Nossa, que ridículo. Nossa, como é que os caras conseguem jogar, meu Deus do céu? Nossa! Por isso que eu não aceito partida de menos barra do que 5. Não dá, meu! Não dá, cara. Nossa. Não dá. Meu Deus. Ah, eu tô nessa, Wilson. É Ultra Silver Gold, Ultra Silver Gold. Tá louco, cara. Round 1. Fight. Ah, é casual, até é casual, a gente tenta até agora. Ranqueada, gente, já falei, ó. Só vou pegar. Só vou pegar nível 5 aqui.
Bom, pelo menos o cara é jogador de PC. Jogador de PC, não vem me encher o saco por causa de lag aqui. Nossa, pega de longe assim, buraco negro, vácuo na mão agora. Caramba! Eu achava que o CA era de agarrão, não de sugar o personagem pro lado dele e dar o agarrão. Meu Deus! Não, ali acho que deu trade porque ele deve ter feito aquele golpe do cotovelo lá, né? Ah, gente, ó, pode ser que demore um pouco aí pra vir, pra sair as partidas agora, porque... Ah, não vou aceitar outro número de barra, não. Tô doido. Ah, eu consegui essa skin do Vega, só que eu não sei se eu vou usar, porque eu queria que tivesse uma cor na qual ele estivesse com o cabelo loiro, mas não, só tem cabelo castanho. Pois é, assim, eu não ligo de perder, entendeu? Mas perder é porque eu joguei mal. Entendeu? Se eu perder, eu, no caso, eu tenho que perder porque eu joguei mal, não por causa de lag. Porque assim, você tá lá tentando fazer o seu melhor, aí você erra combo, você não vê o golpe do cara, você acerta o golpe do cara, volta pra trás e o cara defende. Então aí eu acho chato, aí eu fico brava. Perder nessas circunstâncias. Agora, se eu perder porque eu joguei mal, beleza. Ó, não vou, desculpa. Pois é, mó chato, meu. Sei lá, jogando, tentando fazer combo, tentando punir o cara na hora que ele erra e dar aquelas travadas. Não dá, meu. Muito chato isso aí. Tipo, tá um pouco difícil, assim, não vem tanta... Ah, não vou. Tem muita... Nossa, tô até viajando o que eu tô falando aqui. Pra mim, assim, às vezes tá demorando um pouco pra vir partida. E quando vem, tá vindo com pouca barra, né? Então tem dia que eu não consigo fazer tantas partidas assim por causa disso. Pois é, Soul Calibur, aquele cenário cheio de coisa, um monte de coisa se mexendo. Você joga... Ah, não. Pô, meu. Aí você joga de boa. Você joga até com o pessoal do estrangeiro, sem lag. Eu não sei, eu não entendo nada de programação, sabe? Eu não sei quanto trabalho daria pra pegar um jogo e refazer o netcode dele. Mas, pô, a Capcom tá com um jogo aí desde 2016, meu. Será que os caras não se tocaram, não? De que se eles fizerem isso, pode acontecer até de atrair mais jogadores ainda.
Não dou revanche com lag, nem em casual. É, aqui eu fiz por, né? Mas eu também não costumo, não. O cara lagou um pouquinho na partida, eu já não dou revanche. Não coloco na blacklist, mas também não dou revanche. Time for battle. Ah, meu. Ah, vou tentar, vai. Pois é, Dead or Alive. Putz, eu tenho o Dead or Alive aqui. Assim, eu peguei, né, aquele gratuito e comprei o Hayat. Gastei dinheiro com o Hayat e uma roupa que eu gostei dele lá. No fim, eu não me adaptei muito à mecânica, não. Aqueles negócios do hold lá, Jesus. Não cague. Cague. Petruki. Meu, uma vez eu conheci um cara que tinha esse sobrenome. Há muito tempo. Petruki. Ó, por enquanto tá de boa. Na intro tá lisinho. Round 1. Fight. Ai. Não, puta, sentei no rabo de volta. Ira! Ah! Muita calma nessa hora, tô fazendo muita caca. Vamos lá, devagar, devagar. Agora fiz caca. Não vem me agarrar, filho. Nossa, isso daí é overhead. Ai, pô, o cara vai andando. Eu tenho que agarrar. Entendo, hold é importante, mas dá pra jogar até se acostumar. Eu jogo faz tempo, mas sou jogador padrão, acerto quase nada de hold. Então, e eu achei bem complicado também, as sequências dos golpes tem muita coisa, tipo, soco, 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 diagonal, soco, é pior que o Tekken. Yeah.
não saiu meu chute rápido ali. Round 2. Sai de cima. Como é que é? Deixa eu ver aqui. Ah, é. Meu primeiro Dead or Alive. É que assim, eu gostaria de experimentar todos os jogos de luta que forem possíveis. É, lógico. Infelizmente, depende de grana. E também eu teria que arrumar um HD externo pro meu PS4, porque todo o HD dele aqui, que é o de 500, né? 500 GB, já tá ocupado com alguns jogos de luta e outros, né, diferentes que eu jogo. Follow Mal. Boa noite. Boa noite. Então, aí eu teria que arrumar um HD externo meio que pra colocar mais jogos de luta, né? Caso eu tivesse mais grana aí. Deixa eu ver uma coisa aqui. Casual, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver o perfil desse cara aqui, vamos ver. Eu gosto de ver perfil. Vamos ver, o cara já tem 8 mil lutas. Eu tenho 11 mil e não saio, e não passo do gold. Ele criou a conta em 2019. Ah, não vou tentar 3 barras não, gente. E ele curte o Kage mesmo, porque o perfil dele é do Kage. Ele não joga contra o personagem, acredito eu. Deixa eu ver o perfil da Laura aqui, vamos ver. Tio Ney, boa noite. Ah, gente, 3 barras não, não vou, desculpa. Vamos ver a Laura aqui. Nossa, tá igual eu, 12 mil partidos, meu Deus. Deixa eu ver, você ainda tá com aquele probleminha do roteador? Não, roteador, no caso, assim, com relação... Ah, não, tipo, tá de boa. Não, tá no cabo. Tá no cabo. Já aprendi a lição. Tá no cabo. Opa, peraí. Ah, não. Nem o cara quis, vamos ver. Eu recomendo um Seagate. Meu PS4 também é de 500. Mas tem um HD externo de 2 TB. Os jogos rodam até melhor. No caso, se eu pegar um HD externo, dá pra passar os jogos que já estão instalados no PS4 pra ele, né? Não precisa ser na instalação. Deixa eu ver quando que ele criou a conta. Ah, 2017, um ano depois de mim. Ah, então, ó, se eu arrumasse um HD externo... Ah, gente, só tá vindo 3 barras. Não vou, ranqueado eu não vou arriscar 3 barras, não. Se 3 barras lagou na casual... Então eu pegaria um HD externo pra pôr os jogos de luta. Então, mas... Pô, bom, de qualquer forma, a gente tá conversando aqui, né? Não tá sendo perdida a live. Né?
se vocês estão podendo bater papo aí, até agradeço. É, mas, né? Olha lá, só tá vindo 3 balas, gente do céu. Deixa eu arriscar uma, vai. Se lagar, aí eu não dou remédio. Não, e olha só, o meu roteador, eu não tenho acesso a ele, só a empresa. Aí eu liguei na empresa, de novo. Eu liguei na empresa, pedi para eles abrirem as portas do roteador, pedi o IP, né, do DNS do roteador e fiz a configuração manual da conexão do meu PS4 na internet. Então, quando eu fui jogar For Honor, lá dentro do jogo constava que o meu NAT lá tava aberto. Era, né? Eu não lembro se é tipo 1 ou tipo 3. Aí então, pô. Aí não roda o Street? Complicado. Não consegui fazer antiaéreo. Ai, que desastre. Nossa, não consegui dar charge ali pra dar um spinning bird kick depois de cair virando. Ah, não consigo nem dar dash, cara. Você aperta pra sair o dash e não vai. Ah, entendi. Bom, graças ao For Honor eu consegui ver que a Nath aqui tá aberta. Até deu uma melhorada. Rasteira desgraça, viu? Ah, tô olhando a barra errada. Eu tava achando que eu tava com CA cheio. Ah, não! O que que é isso, Gisele? Então, bom, eu tive que fazer isso, de ligar na empresa pra eles acertarem as coisas pra mim, porque na época eu ia jogar For Honor, e o meu jogo, ele aparecia na Nat vermelha lá, né, fechada, aí eu não conseguia fazer grupo com ninguém, eu jogava offline. Ai, meu Deus do céu, rasteira desgraçada. Pulei, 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 pulei. Na tela de seleção?
Ah, tá, tá, errei. Ah, vai, outra coisa. Meu Deus, para de me agarrar. Nojenta, odeio essa personagem. A Laura parece as meninas do bairro aqui. E por isso que eu não gosto dela. Consegui. É que você... Pera, deixa eu ver pelo aplicativo aqui. É que você está jogando contra Zangief com uma skin de Laura. Ah, nossa, eu prefiro mil vezes Zangief. Eu prefiro tomar pilão do que tomar agarrão dessa coisa. Sério, cara. Eu prefiro tomar pilão. Round 1. Prefiro tomar o CA do Zangief do que tomar golpe dessa coisa aqui. Sério, que venha um Zangief e acerte pilão três vezes seguida. Prefiro. Pula aí, pula aí. Agora ele escreveu. Ah, burra. Devia ter começado a carregar antes. Não tô jogando nele, eu não acostumei. Sai de perto de mim. Saco. Eu não acostumei jogar nele. É, tem algumas coisas que eu acostumei a fazer no pad, tipo, como é que posso dizer?
em outros jogos, tipo, passar o dedo de um botão pro outro, que nem tem no Soul Calibur com o Grow, tem alguns golpes que eu preciso deslizar o dedo de um pro outro. E aí no arcade eu não consigo fazer. Né? Eu sei que é questão de costume, tudo, né? Praticar, praticar. Mas eu não consegui acostumar. Não consegui acostumar e aí eu tô no pad mesmo. Pois é, o Kikoxo ali, se ele tivesse um. É, como é que fala? Ele demora um pouco pra sair, né? Gente do céu, não vou conseguir jogar ranqueada hoje. Mas no fim ela ganhou. Tipo, meu sonho era jogar num arcade e ter um daqueles assim personalizado, sabe? Eu queria mandar fazer um assim com todos os. Ah lá, recebi um hate mail, gente. Eu vou ler pra vocês. Eu vou ler pra vocês. Recebi um hate mail. Desculpa, três barras não. Gente, eu não vou conseguir jogar ranqueada hoje. Só um minuto, gente. Eu vou sair um pouco do aplicativo da Twitch aqui. Eu vou abrir o aplicativo do PlayStation aqui. Eu recebi um hate mail. Vamos lá. Ah, iniciar sessão. Ai, meu Deus do céu. Esse aplicativo ele desconecta. Meu primeiro hate mail no Street Fighter, hein? No Soul Calibur já ganhei. Peraí. Iniciar sessão. Engraçado é que eu não. Essa ID aqui, não sei, parece que não é ID de ninguém que eu enfrentei agora, deixa eu ver. Do nada. Será que é de outro jogo? Sei lá. Deixa eu ver aqui. Que estranho. Eu só joguei casual por enquanto. Olha lá, ó. Eu já. Ó. Ah, peraí. Ah, gente, não tá vindo 5 barra ranqueada. Ah, não é hate mail não, gente. Não é hate mail não. É mensagem obscena. Mensagem obscena. Como é que faz aqui pra. Ah, gente, 4 barras. Eu não, desculpa, gente. Ranqueada eu não vou arriscar se não for 5 barras. Como é que faz aqui mesmo? Deixa eu ver. Tem um botãozinho aqui. Ah, tem um negocinho aqui pra bloquear. Deixa eu ver. Exibir, desativar notificação, sair. Como é que bloqueia, né? Era aqui que bloqueava. Ah, tá. Exibir perfil. Aí você vem aqui nas três bolinhas. Ai! Bloquear. Achei, eu consegui achar. Behemoth X666, o nome do infeliz. Bloquear. Pronto. Caramba, eu achando que era hate mail, aí vem esses retardados. Mil vezes hate mail. É igual do Zangief. Prefiro tomar pilão a tomar agarrão da Laura. Mensagem, prefiro tomar hate mail do que essas babaquices aqui. Gente, eu perdi um pouco algumas mensagens que vocês mandaram aí porque eu saí do aplicativo da Twitch aqui, só deixa eu até voltar.
Ah, Tekken eu jogo no. É tudo no pad, né, gente? Não tem jeito. Olha lá, meu Deus do céu. Não vem 5 barra. Hotmail. Hotmail. Ué, reconectando para falar no chat. Fio do céu, conecta no chat logo aqui. Gerenciador de transmissão. Aí, conectou. Mensagem obscena. Ai, que horror. De onde que veio? Vamos tentar, vai. Vamos ver se o cara aceita. O cara, a menina, não sei, né? Mania que a gente tem de falar o cara. Não sabe se é menina do outro lado. Tem que falar. É, vamos ver se o adversário ou a adversária aceita. Não, brincadeira, gente. Eu não ligo pra essas coisas, não. Ah lá, falando em Zangief. Prefiro o pilão, mas eu vou tentar não deixar ele acertar pilão. Vamos ver quem que é? Ih, deu servidor. Eu vou deixar ele ganhar. Uma barra, deu servidor. Servidor. Round one. Fight. Deixa ele ganhar 60 FM. Ah, então eu vou tentar. Eu já baixei o OBS. Eu já baixei o OBS. Só que eu vou fazer com calma porque eu quero fazer um layout bem daorinha. É, já baixei o OBS, vou dar uma fuçada, vou dar uma estudada como é que monta as coisas lá nele. Só que daí, toda vez que eu for fazer live, eu vou trazer o PC, que o meu PC é aqueles all-in-one, né? Então dá pra carregar fácil. Aí eu vou aqui, né? A televisão tá presa no suporte na parede e o rack tá mais para baixo, então dá para deixar o PC em cima do rack. Daí eu conecto ele no roteador. Conecto ele no roteador e faço as livezinhas pelo PC. Ah, então, mas é eu mexo com Photoshop. Então eu já fiz uma vez também. Eu já fiz live pelo meu PC, pelo OBS, lá no YouTube. Eu fiz live de desenho, eu desenhando, fazendo, colorindo o desenho. Então assim, o basicão eu lembro mais ou menos. É, tem o Canvas também. Eu vou. É questão de criatividade, né? Eu preciso de uma inspiração para bolar o layout da live. Tô pensando em fazer um desenho assim pra. Ah, gente do céu. Não, desculpa. Eu tô pensando em fazer um desenho. É que eu não sei desenhar eu mesmo assim, sabe? Sei lá, não curto, não consigo. Mas eu queria fazer uns desenhos para colocar no layout assim. Aí eu penso em fazer um monte de coisa, que nem a telinha de intervalo. Vamos supor, preciso ir ao banheiro. Aí eu boto a tela lá do intervalo, já volto. Ai, pensar em Laura para me inspirar, eca.
Ah, eu não sou profissional. Sabe por que eu não sou profissional? Porque eu tenho uma trava. Se eu tiver que desenhar alguma coisa idealizada por outra pessoa, eu travo. Ou eu travo ou eu faço o desenho assim, na força do... buscando forças no fundo da minha alma, e quando eu termino eu fico achando que não ficou bom. Agora, quando a criatividade, quando eu bolo o desenho assim, parece que a inspiração vem, nossa, vem rapidão. Aê, ranqueada! Tanto que, ó, eu já fiz desenho, só de ontem pra hoje, eu já fiz 3 desenhos de street. Eu fiz um Gil tomando coquinha pro Erudon, fiz um Nekali pro Snake, e hoje, por causa de umas coisas que aconteceram na live lá do Snake, eu fiz uma figurinha lá do Alex com o V-Trigger ativado e dizendo: isto é um assalto. Isto é um assalto. Ai, meu Deus, vem Bomika. Vamos lá. É ranqueada. Graça. Comecei levando agarrão já. Puto, o cara tá com... Ui! E tomei uma bica ainda na cara. Uma bica na cara. Bicuda. Sai de mim. Saiu a rasteira. Tá com o CA cheio. Roger, ele tá com o CA cheio. Foi só falar? Mas calma que eu tô vivo ainda. Nossa, que caca que eu fiz aqui? Ô, louco! Fiz o chute forte pra trás. You lose. Caramba, não saiu. Pode devolver meus pontos. Desgraça.
Devolve meus pontos. Round 1. Fight! Gente do céu! Quis agarrar no ar lá, não foi? Ó, o cara tá com o CA cheio de novo. Meu Deus, o cara não para de pular. Pulo neutro do caramba. Que saco! You lose. Ó, Mika quase não vem para enfrentar também. Tô desacostumado, não sei enfrentar essa boneca. Vamos ver. Qual a maior dificuldade que você tem de aplicar com a Chun-Li? Ah, deixa eu ver. Bom, eu queria saber fazer mais tipo de combo, pra começar, né? Mas isso é uma coisa que eu preciso fuçar no treino, né? Ver alguns combos que o pessoal faz e tentar copiar. Mas eu acho que eu me adaptar à partida. Que nem tem personagem assim que eu não sei quando que dá pra apertar botão, quando que dá, quando não dá, quando dá. Tem alguns assim que eu enfrento mais online, aí eu já sei, né? Um pouco assim, tomar mais cuidado. Mika, eu não sei muito, meu. Inclusive, quando eu fui num campeonato presencial aqui na cidade vizinha, quem me tirou foi uma Mika. Que eu enfrentei, deixa eu ver se eu consigo lembrar. Eu enfrentei um Ken na primeira partida. Um Ken? Deixa eu ver. Foi um Ken. Depois eu enfrentei uma Mika, que foi a que me jogou pra Losers. Aí depois eu enfrentei o Takagi. E aí ele me tirou. Era um campeonato pequeno, tinha, né, acho que perto de muitos aí que o pessoal já fez offline, o número de jogadores não era tão grande. Mas o daqui não foi tão grande. Mas eu consegui fazer 3 partidas, né? No dia. Pois é, meu. O cara tava pulando muito. E o Bocó não conseguia dar o chute forte lá.
Porque assim, eu fico com receio, contra alguns personagens, eu já consigo ficar me movendo pela tela esperando o cara pular. Agora a Mika eu não consigo, meu, porque eu fico com receio dela vir por baixo, dando aquele chutão lá que dá pra carregar, com os dois pés que ela faz lá, ou aquela rasteira que desliza. Então aí eu fico com receio de, tipo, e agora? Ela vem por baixo, ela vem pelo alto, então dá um desespero. Mas foi exatamente isso que aconteceu. O jeitinho que o cara jogou aí, o cara jogou lá no campeonato também. O outro cara jogou no campeonato. E aí ele me tirou. Só que lá eu consegui pelo menos ganhar uma, né? Foi 2-1 pra ele. Vamos ver, o pessoal tá falando que em dezembro vão fazer de novo. Aí como eu voltei pro MDL, então a gente vai de galera lá de novo, né? Nesse que eu fui, foi eu, o Binho e o Nandolan jogar. Agora no próximo acho que vai mais gente do time. Nossa, assim, campeonato presencial é muito fera. É muito fera. É cansativo, né? Você ficar o dia inteiro no mesmo lugar lá, né? Mas é da hora. Eu lembro que eu fui. Nossa, no outro dia parecia que eu... vou tentar. No outro dia pareceu que eu tinha levado uma surra, assim, o corpo tava tão cansado. Mas é fera, é fera. Eu tô desacostumada com multidão, assim, sabe? Lugar muito cheio. Talvez tenha sido por isso que eu fiquei meio cansado, né? O único lugar cheio que eu vou é a escola. Aí cada classe que eu vou tem uns 40. Tem uns 40 alunos. Então, mas é diferente de um lugar que você vai pra socializar. Aí eu fico meio atordoada, assim, com muita gente falando e... sei lá, não sei explicar, acho que é falta de costume. Eu não saio de casa, né? Que nem meu irmão falou hoje lá, na casa da minha mãe lá, que... foi num... saiu com os amigos, né? E falaram, ele falou que gastaram R$300 de conta, todo mundo junto. Aí eu falei, putz, R$300 é um jogo. Saiu o dash. Opa da mãe. Sai, não vai me agarrar não. Apesar de eu chipar o Ryu com a Chun-Li, não vai agarrar não. Outra, não. Final round. Fight.
sou comédia, não. Aí, filha da mãe, veio na minha cara me agarrar. Ah, espertinho. Abaixa. Ai, filha da mãe. Meu Deus, esse cara... Ai, que droga. Gente, hoje é dia de casual, não é possível. Eu não vou conseguir jogar ranqueada hoje. Só vem gente com uma barra. E as que eu consigo jogar, eu perco ponto. Bom, enfim, não dá pra ficar pensando em ponto também. Se eu ficar bitolada em ponto, eu não consigo jogar. Nossa, ele sabe tudo. Que eu vou... Filha da mãe. Meu Deus, esse Ryu gosta de agarrar. Filho da mãe. Que Ryu agarrão, meu Deus do céu. Olha que filho da mãe. Meu Deus! Ah! Consegui. You win. Então, mas é no Ryu aquela coisa, né? Eu tenho um cagaço de pular, porque já viu, né? Leva horrores. Ah. É, a vez que eu... Fight. Filho da mãe. Makenai. Ai, graça. Para de me agarrar, meu. Ai, ah, meu Deus.
Deus. Ah, sim. Ah, eu não curto muito essa sua comédia dela. Só uso no... Essa sua comédia da Chun-Li. Eu só uso nesse esquema aí quando. Como é que é? Nossa, deu branco agora? Ah, é, do chute, chute forte pra antiaéreo, daí o cara tá caindo, eu passo por baixo e. E aí eu uso. Vamos ver. Quantas lutinhas esse Ryu tem? 2.500. Ele criou a conta em 2017. E essa V-Skill dela, ou eu uso pra tentar chegar perto do adversário, ou eu uso depois do soco forte abaixado, né? Antes de dar o segundo hit, pra daí jogar o cara pra cima e dar chute rápido. É, então, tá vendo? Ó, minhas habilidades com a Chun-Li assim, são meio limitadas. É, eu sei fazer pouca coisa com ela. Tem uns combos bonitos aí que o pessoal faz em mim. Às vezes eu fico, ah, como é que é? Deixa eu gravar pra eu ver de novo. Ai meu Deus, 5 barras. Ah, saco. Gente, deu branco. De quem é essa música? Gente, deu branco. De quem que é essa música? Ai, 5 barras. Ai, meu Deus do céu. Nossa, meu, eu não tô conseguindo lembrar de quem que é essa música. A do Zangief, né? Essa do Zangief. Ah, meu Deus. Ah, esse combo dela eu não consigo fazer. Eu fico só no chute forte em pé pra trás. Aí o cara tá caindo, eu passo por baixo, dou a rasteira média e o chute rápido. Eu não consigo fazer. Eu acho esse combo bonito, mas eu não consigo fazer. Eu não consigo fazer porque tem que ficar trocando de posição, abaixado, levanta. Deixa eu ver, olha lá, soco fraco agachado, levanta, faz soco médio. Ah não, peraí, deixa eu ver, eu li errado, peraí, soco fraco, deixa eu visualizar o combo na cabeça aqui. Soco fraco, levanta, soco médio, V-Skill de novo e chute rápido. Ah, peraí, deixa eu visualizar. Tá, guardei. Guardei, eu tava achando que era aquele que tem Spinning Bird Kick junto. Esse daí eu não consigo fazer. Ó, 5 barras. Um Vega! Que milagre! Você por aqui. Aceito tomar uma xícara de café.
Não, aceita tomar uma xícara de café? Deixa eu ver. Tac Fight. Latin America and the Caribbean. Fio, eu jogo de... Não que eu seja expert também, mas eu jogo de Vega também, fio. Tudo mais. Isso. Ter que assistir essa luta depois pra ver as coisas que ele faz de velho. Eu preciso copiar. Tem que dar uma de Kakashi. O ninja que copia. Preciso copiar. Nossa, eu tava achando que era casual. Vai, filho. Dá uma merda. Rematch aí, ô. Desgraça. Vamos lá. Boa noite. Tá fazendo graça já. Vou ter que assistir esses replays de novo depois, hein? Vou ter que assistir. Tipo, coisinha básica que o cara fez ali já dá diferença no... nas partidas. Deixa eu ver aqui. R$5.000, o cara criou a conta em 2020. Deixa eu ver aqui.
Ah, não, tá certo. Deixa eu voltar pro meu modo aqui. Agora que vi que você estava em live, dá tempo de compartilhar? Dá? Vou jogar um pouquinho mais hoje. Que horas são? Ah, eu vou jogar. Hoje eu vou jogar bastante. Deixa eu salvar o. Deixa eu salvar o replay aqui. Pra eu assistir depois. Caramba, meu, eu não sei jogar com os mesmos contra os personagens que eu jogo. Eu não gosto de Mirror contra Chun-Li, Mirror. E não gosto de lutar contra a Vega. Deu até vontade de pegar o Vega agora. Só que o Vega eu faço só casual. Fazer casual só. Mas eu vou assistir os replays do cara primeiro. Não, não agora, lógico. Eu vou assistir os replays. Nossa, eu odeio enfrentar a Chun-Li com a Chun-Li. Odeio. E eu preciso treinar contra a Vega. Só tomei na cabeça. E o cara ainda ficou fazendo graça ali. Tava fazendo graça. Começa tudo de novo. Sim, já é um combo a mais, né? Ah, gente do céu. 3 barras, não quero jogar ranqueada. Né, Luna? Você tá dormindo aí, eu tentando jogar ranqueado aqui, que não vem, com 5 barras. Né, filha? Fico olhando com essa cara de que você tá falando, né? Anda, jogo. Me dê lutas. Ah, não dá, não dá, não dá. 6 barras eu não vou arriscar. Ah, é a minha gata. Pipoca, boa noite. Super fera suas partidas, hein? Eu queria aprender a jogar de Ryu, mas eu não consigo. Eu gosto muito do Ryu, eu não consigo jogar com ele. Eu só brinco no saguão. Ryu é muito fera, muito, muito, muito mesmo. Eu sou do. Ah, gente do céu, uma barra. Desculpa, não vou arriscar. Eu sou Ryuzete. No saguão do Herodon, que eu, vez ou outra eu pego o Ryu. Bem raramente, mas já peguei para jogar umas partidas. Vai, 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 vai aqui. Ah, uma barra, gente do céu. Vou arriscar, vai, vamos ver. Se lagar, eu deixo o cara ganhar. Pronto. Você
e a Bia Chun-Li ficam fazendo as altas conspirações de Ryu junto com a Chun-Li. Lógico! Gente, a Chun-Li salvou a Li Feng no modo história do Street 5, adotou a menina e o Ryu foi adotado pelo mestre dele. Por que que ele não pode ficar com ela e adotar a Li Feng junto com ela? E no final da Chun-Li no Street Fighter 3, ela cuida de um orfanato. Por que que o Ryu não pode ajudar ela a cuidar do orfanato e formar uma família com a criançada lá? Por que que não pode? Uma hora ele vai ficar velho, não vai poder ficar viajando, não. Aí ele pode ficar com ela, cuidando da criançada. Não faça isso comigo! Ai, errei, errei! Farofa! E agora é para o feio. Deu umas travadinhas agora no final, hein? Ah, eu não tenho bots, eu não tenho bots ainda, eu não tenho nada. O meu canal tá peladinho, não tem nada ainda. Gente do céu, esse cara tá batendo bolo no controle. Não me agarre. Ele vem na minha cara e me dá uma rasteira. Nossa, que foi isso? Já leio o que vocês estão escrevendo, tá? Só um minutinho, aí eu leio pelo aplicativo aqui. Já vai. Já vai, já vai. Gente do céu! Gente do céu! Você tá lagando, culpa sua. Porque você colocou o cenário. Ô, desgraça. Ui! Ui! Nossa, não posso falar alto, gente do céu. Como é que o som sai? O condomínio já viu, né? Já leio, calma aí, já volto aí pro chat. Round one. Outra! Ai, esses pulos neutros! Shoryuken! Nossa! Para de pular! Outro lado. Não!
Já vai, gente. Já leio aí. Pera aí. Ui! Meu Deus do céu, que cara esquisito! Como assim? Olha lá, meu Deus! Toma, um farofa de... Meu Deus! Deixa eu ver. Ela ainda não tem um bot notificando. É, não tem um bot. Meu canal tá peladinho ainda. Deixa eu ver. Rio é um Zé Mané. Para de falar mal do Rio. Eu sou Riozete aqui. Como as meninas lá da escola falam. Ai, dona, eu sou Army do BTS. Eu sou Army. Eu sou Army do Rio. Meu Deus, agora começou. Agora o cara ligou o leg switch lá. Ó, vocês são testemunha, hein? Vocês estão vendo. Isso não precisa ser muito. Nossa! Vocês são testemunhas da magia, que é da magia do lago. Meu Deus! Meu Deus! Sai, desgraça. Gente. Ai, caralho. Ai, caralho. Sai de cima de mim. Sai de cima de mim. Sai de cima de mim. Quem online brasileiro forever. Fica batendo bolo no controle, não é possível. Não sai, meu reverso. Bom, deixa eu ver aqui. É... Junção de Ryu e Sakura. Nem pensar, aquelas milinguidas lá. Nada a ver os dois. Um dia sem nada, não, outro terá tudo. Coisas boas não cansei, serão sensores. É... Arno Andrew, tá massa a livezinha, parabéns, continua assim. Obrigada, não sei se ele tá aí ainda. O
Ken online, pior que eu tenho dificuldade contra os Ken que me aparecem. Não, tem, assim, é difícil tudo, essas questões, tô até engasgando, dos Shoryuken do Ken, né, às vezes pega desprevenido, mas é, meu, esse cara aí, meu Deus do céu, se ele pegar alguém mais experiente que eu pra enfrentar, acho que a vida do cara é crush counter na cara. É que eu sou lerda, mas se esse cara pegar alguém que sabe jogar melhor que eu... Não, gente, desculpa, ranqueada eu só vou pegar se for 5 base. Então, né? Esse Ken eu achei meio zoado. E eu, tonta, tava caindo em tudo, né? Mas era esquisito, cara. Eu apertava soco fraco, abaixado, aí eu ia apertar chute médio, o cara já tava voando o Shoryuken já. Dá a impressão que tava batendo bolo no controle. Ah, não. 3 balas no ano. Não, então, no final, pelo que eu vi do Street Fighter 3, é ela, a Li Feng e as crianças do orfanato, ela cuidando das crianças. Então, eu imaginei assim, né, o Ryu fica lá treinando com o ouro, tudo, mas, pô, vai chegar uma hora que, né, vai seguir a vida. E por que que não poderia ser cuidando das crianças, já que ele mesmo foi adotado? Né? Pelo Gouken, né? Foi adotado. Então, se ele foi adotado, o Gouken, além de mestre, era tipo o pai dele, né? Era como se fosse um pai. Por que ele não poderia virar pai de um monte de criança órfã, né? Ah, de novo, esse cara, meu Deus, é o Ryu agarrento aí, ó. Agarrento, ó, tô inventando palavra. É o Ryu do agarrão, esse aí de novo. Quer ver, ó? Aí, ó, tá vendo? É o Ryu do agarrão. É o Ryu do agarrão. Ficou tomando agarrão. Eu queria essas skins, tá muito caro. Eu acho que se eu vender... Eu tô pra vender um sapato meu que não serve mais. Um sapato da Melissa, salto alto, azul. Se eu conseguir vender, eu acho que dá pra eu... Ih, tá lagando. Se eu conseguir vender, acho que dá pra comprar uma skin. Ui! Sai de mim. Ah, eu esqueço do chute fraco de antiaéreo rápido, meu. Não deixa o Ryuki... Eu coloco o cenário, lalala, eu coloco o cenário. Ah! Não saiu meu chute rápido! Então, o Ken, meu, o Ken, ele constituiu família, inclusive na frase de vitória dele aqui, não sei pra quem, ele fala que a família, ele tem que proteger a família dele, e por isso que ele tem que ficar mais forte. Nossa, o que eu fiz aqui, meu Deus, por que que não saiu X? Aí por que que o Ryu não pode criar esse tipo de laço também? Para de me agarrar, desgraça. Meu Deus do céu, ai, doeu essa.
Ótimo desenvolvimento ao longo dos Street Fighters aí. O Ryu parece aquela sempre a mesmice, né? Treinar. Parece o Goku. Mas assim, se eu fosse roteirista da Capcom, entendeu? Essa questão dele treinar crianças, eu acho que seria uma boa. É passar adiante mesmo, entendeu? Para de me agarrar. Não vem agarrar. Ai, droga, sou com média abaixada. Não. Tomei o Shuriken. Nossa, o cara parou meu Spinning Bird e fica com... soco! Abusado! Deu parry no meu pisão! Desgraça! Nossa, eu tô esquecendo de lance aéreo, mano. Ah, esses Hadouken. Ah, gente do céu, eu tô cagando no antiaéreo, meu Deus do céu. Terminou o treinamento com o ouro, vai cuidar da Chun-Li, do orfanato, da Lifen, vai criar uma família, caramba. E se sair Street Fighter 6, o Ryu tem que vir velho, grisalho. Tem que vir velho. Gente, pelo jeito hoje é dia de casual. Ranqueada não vem gente com 5 barras. E as que eu fiz eu perdi. Deixa eu ver se dá tempo de ver antes da próxima partida. Ó, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 partidas. Ganhei duas. Pois é, meu, eu acho que tudo bem, tem os personagens clássicos, tudo, que o pessoal curte, mas sei lá. Eu acho a ideia de envelhecer um pouco os personagens e variar um pouco da hora. Não.
Não, assim, por exemplo, não igual fizeram com o 3, né? De deixar só o Ryu, o Ken e a Chun-Li que chegou depois. E o resto tudo novo. Aí já é exagero. Mas, poxa... Personagem novo é da hora. Veja quantos personagens novos vieram aqui no 5 e o pessoal joga com eles. Mas agora com tanto de personagem novo que veio, esses daí vão ter que teriam que aparecer no próximo Street, né? Olá! Salve, boa noite. Ah, meu Deus do céu, esse Ryu vai ficar enjoado da minha Chun-Li. Vai ficar enjoado de bater nela, tadinho. Gente, é o mesmo Ryu. Dá pra pedir música no Fantástico já, a terceira vez que ele vem. Esqueci de ver, ele é jogador de... Ele é jogador de PlayStation? Vou mandar uma mensagem pra ele lá. Oh, dá pra pedir música no Fantástico já. Eu vou pegar você no antiaéreo, filho. Agora eu vou acertar. Luna, sai daí, meu Deus do céu. Para de me agarrar, moço. Gente, essa rasteira é meio noia. Tipo, o cara do nada dá uma rasteira e eu caio nelas ainda. Ah, oh, não! Não! Ah, não saiu o dash, não saiu o dash, eu como fiz farofa, morri. Agora ele ganhou fácil. Ele vai falar que eu sou freguês já. You lose. Pois é, que Ryu abusado, só fica agarrando. Até que ele não agarrou muito nessa partida. O cara vai enjoar, já nem vai dar rematch mais. Ó. Ah, eu vou encher o saco dele depois, mano. Eu vou mandar uma mensagem, moço. Tá enjoado de bater na minha Chun-Li? Luna, sai daí da TV, meu Deus do céu, meu Deus! Nossa, não saiu, ficou aqui. Round 2. Fight. Nossa, não me deixa, Ori. Bom, agarrão. Okay.
finalmente errei o combo. Errei, faltou o... Nossa, a Luna tava mexendo na TV aqui, meu. Ó, agarrão. Ufa, finalmente ganhei! E o atrevido do agarrão? Não, pior que eu errei ali. Eu ia fazer voadora chute forte, soco fraco abaixado pra dar um hit só e ver skill. Round errei. Cara, esses Hadouken X do Ryu são muito rápidos. Pois é, Ryu com complexo de Zangief. Oh, abusado. Ai, tomei. Ui! You lose. Deixa eu ver como é. Gente, eu vou ter que desconectar do chat da Twitch aqui. Como é que faz? Dá pra mandar mensagem pro cara? Eu não sei aqui como é que faz. Deixa eu ver. Deixa eu ver a ideia dele, peraí. O quê? Alho... Nossa, peraí. Como é que faz aqui? Deixa eu ver. Eu vou mandar assim... Deve estar enjoado de bater na minha Chun-Li. KKKKK. Peraí. Não é hate mail. Como é que faz? Eu tenho que achar a pessoa? Como é que faz? Peraí. Deixa eu ver aqui. Alho. Jogadores, Gisele. Achar jogadores. Alho. Alho. Exo. É isso? Exo. Deixa eu ver. Não acha? Não, sim, eu tô vendo pelo app aqui. Gente do céu, tô cega, não enxergo aqui na tela da TV, peraí. Alho Exo
Ué, tá certo. Alho. Não acha? Acha outros caras aqui com alho eso, mas não bate com o que tá escrito ali. Alho eso pirate, deixa eu ver. Nossa, aqui. Peraí. Peraí, gente. Aí, se eu digito exatamente como tá ali, ele não acha. Boa noite, boa noite. Ah, gente, eu queria mandar zoeira pra ele. Falar, perguntar se ele tava enjoado já de bater na minha Chun-Li, não vai dar certo. Deixa quieto, não é pra ser. Se eu não tô achando, é porque não é pra mandar. É capaz de o cara me xingar. Ah, eu ia brincar só, falar, né? GG. Pode pedir música no Fantástico já. Pior que não, eu abria o perfil do cara aqui no jogo, né? Você viu ali, dá pra ver a ID certinha. Rafa Hora. Boa noite. Boa noite. Gente, ranqueada tá difícil hoje, hein? E como eu falei no começo da live, infelizmente eu não vou arriscar ranqueada sem que venha com 5 barras. Agora casual dá pra arriscar. Luna, sai daí! Nem vem não. Olha lá, ó, vamos ver. Vou arriscar. Se lagar, eu deixo o cara ganhar. Luna. Luna, dá licença? Para. Pode parar. Não, ela quer fazer bagunça. Quer subir na TV, quer subir no varal, que meu varal tá aqui na sala. Ai, meu Deus, é um quem? Porque choveu, o meu quintal não tem cobertura, então a roupa tá secando dentro da sala. Ela quer subir no varal, passear em cima das roupas. Ih, servidor. Ó, vocês são testemunha, tá? Eu vou apertar soco fraco várias vezes pra mostrar que tá lagando e vou deixar o cara ganhar, certo? Luna, dá licença, filha do céu. Ó, vou puxar pra trás primeiro. Ó, vou fazer assim. Agora eu vou deixar o cara ganhar. Pronto. Pode bater, moço. Aí tá o dojo ali do MDL. Se o cara quiser reclamar lá, tá registrado em live. Vocês são testemunhas. Luna, é meu fone. Olha que doida, puxando meu fone. Sai, caramba. Ó, ó. Ai. Pare, pare. Foi me morder, gente. Ai, sai. Para! Chata! Sai, Luna! Ai! Luna! Gente do céu! Não tá com a câmera pra vocês verem, ela tá me mordendo! Sai!
E quando coloca a orelhinha pra trás, meu Deus do céu. Para, Luna. Ó, colocou a orelhinha pra trás. Tá com a língua de... tá com a língua de fora. Tô, morda um pouquinho a mão, então. Sou chata. Sai, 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 para. Quer carninha? Ah lá, só falar que é carninha, ela para. Você quer? Safada. Para de me morder. Acima de 4 barras? Pera aí, então. Ó, beleza. Ai, nossa, ela me mordeu. Meu, ela é assim, ó. Ela quer subir na TV, se você vai tirar ela do rack, ela fica brava. Aí ela queria subir na roupa, tirei de lá, ficou brava. Depois ela vem, sobe no sofá, coloca a orelhinha pra trás, assim. Quando ela coloca a orelhinha pra trás, já viu. Ela vai morder de balançar a cabeça. Morde ainda balança a cabeça. Agora foi pro quarto lá, xaropinha. Então, Erudon, eu coloquei, tá? Pra achar a conexão de 4 até 5, 4 a 5. Só que daí, demora pra vir partida. Demora pra vir partida. É, gente. Quantas lunas existem? É, Luna. Luna é tipo. Deixa eu ver. Ah, Luna é aquele. Faz parte daqueles nomes mais comuns, né? Que todo mundo usa. Eu coloquei por causa da Sailor Moon, né? Do desenho do anime da Sailor Moon, por causa da gata lá. Ok. Ah, não, a gente tá falando da Luna da minha gata aqui, hein? Não é da Luna da Fernanda. Mas no caso da voz, não entendi. Como assim? Voz parecida? A voz da gata. Aí, tá vendo? Ela não vem partida. A Luna do Erudon é cachorrinha. A minha Luna é gata. Gente, aí ó, não vem partida. Eu vou colocar 3 de novo. Nossa, eu gosto da música do Balrog, mas um personagem... Só Jesus na causa. Opa! Opa! Emmy! Luna! Sai daí! Centrix. Eu que expliquei mal. Round 1. Fight!
Não, filha! Que pedaço! Nossa, o que foi isso? Tá lagando. Ó, tô de olho em você, hein, Luna. Vai mexer na minha roupa aí. Puta, não saiu. Oxi, rápido. Toma, uma farofa. Lagou um pouquinho no outro round lá. Não, ela tá em cima da mesa, ao lado do varal. Aí ela foi dando umas puxadinhas assim na roupa. Moça, você quer ir de novo? Ou você não vai de novo? Foi de novo. Round one. Nossa, essa tá lagando feio. O cara vai me colocar na blacklist. Luna, meu Deus do céu, ela mexendo na minha roupa. Nossa, essa aqui tá impossível, hein? Nossa, que isso, Gisele? Tava sem barra, burra. Ah, o bug do primeiro round. Foda. É. Toma uma farofa de Spinning Bird Kick. Gente, eu tô muito ruim de antiaéreo hoje. Pula aí. Agora ficou de boa. O cara vai me colocar na blacklist. Como assim? Dama de vermelho? Não sabia desse apelido, não. Deixa eu ver se o moço é jogador de PS4 ou PC. Deixa eu ver. É de PS4, joga de Vega, será? Deixa eu ver. Não é aqui. Não, cadê? Qual que é o personagem que ele usa mais? A novela. Coloquei agora.
É, eu meio que. Eu tenho várias skins da Chun-Li. Não é o guarda-roupa inteiro dela, mas. Sei lá, tô curtindo deixar só essa daqui. Tô curtindo deixar só essa pra ficar como marca registrada. E a do Vega é a roupa normal, a primeira, né? Roupa mesmo. Só que camisa rosa e calça vermelha. As outras skins eu uso quando eu vou jogar saguão. Gente, os vizinhos estão fazendo barulho lá na casa, hein? Vocês escutaram o barulho? Não é, Luna? O vizinho fazendo barulho? Ah, gente, não vem 5 barras, eu não vou arriscar. Eu não peguei a skin nova. Até brinquei aqui, né? Tem um sapato meu da Melissa aqui, mó bonito, que não tem mais esse modelo. Ele não tá servindo mais, então eu tô pensando em colocar ele pra vender. Aí se eu conseguir vender. Ai, gente do céu. Ah, não vai. Se eu conseguir vender, daí dá pra comprar skin. Quanto que. Acabei nem vendo o preço ainda. Erudon, você quer que eu arrisque luta com 4 barras? Na próxima, se vier, eu vou arriscar. Se lagar, você vai ver só. Você vai ver só. Get ready for action. 29 cada uma? Né? Ah, não, lógico, cada uma. Olha as ameaças. Então, se eu vender o sapato, eu vou colocar no grupo do condomínio, no grupo de vendas do condomínio. Eu coloquei a minha TV, a TV que eu não tava usando mais, eu coloquei para vender no grupo do condomínio e vendi na hora pra vizinha aqui. Aí, vou colocar o sapato lá também. Aí, vendendo o sapato dá pra eu comprar skin, vai até dia 12, né? Luiz Souza. O que que você quer, filha? Você quer deitar no colo? Deita no colo, então. Round one. Fight. Meu Deus, eu já só tô levando agarrando o povo. Ó, tá lagando. Lagou nessa rasteira minha aí, eu vi que lagou. Meu, não tá saindo meus reversal da vida? Meu Deus! Como assim? Teleportou na joelhada? Ganhou outro teleporte agora? Round two. Meu, não era isso. Gente, eu tô fazendo um monte de caca hoje. Nossa, tá lagando, ó, o cara até ganhou teleporte novo.
Vocês viram aí, ó. Vocês são testemunhas. Deixa eu ver, deixa eu ler. Giorana, parece que se comprar o pacote com as duas sai por 42. Eu não cheguei a ver, porque eu só queria o da Chun-Li mesmo. Fio, você quer ir de novo? Quer ir de novo. Eu quero a do Ryu também. Fight! Toma um Spin Bird aqui pro lagado, toma. Não, sério, meu. A ajoelhada que eu tomei lá na outra partida, nossa, meu, foi teleporte. O cara sumiu. E apareceu na minha cara. Olha lá, meu. Caramba. Meu Jesus. E olha que antes de entrar no Street, eu medi a velocidade da minha internet e tava de boas. Meu, mas tá um tal de agarrar hoje. Nossa! Tomei um tapa. Luna, você já amassou pão suficiente aí na minha perna? Não vai deitar no colo? Hum? O que você quer, fia? Deite logo aí. Deixa eu ver. Ó, oh, um pouquinho menos que eu. Deixa eu ver quando, de quando que é a conta do cara. 2020. Isso, fia. Amasse pão aí na minha perna. Deixa eu ver. Quando você pensa que tudo vai dar certo, o Street sempre arruma um jeito de te surpreender. Meu, hoje tá sendo o dia da casual. Não consigo jogar ranqueado. Ah, lembrando, hein? Se vier ranqueada 4 barras, eu vou aceitar. E se der lag, o Erudon vai sofrer as consequências, porque ele falou pra eu aceitar a partida de 4 barras. Vai sofrer as consequências. Ó, olha lá. Oba! 5 barras.
Gente, ó, só tô perdendo ranqueada hoje, hein? Vamos ver o que, que vai dar aqui agora. Lembrando que eu não ligo pra ponto, tá? Lógico que se a gente ganha, a gente fica feliz, mas eu não ligo para ponto. Opa, bom trabalho, Wilson. Já vou dar uma olhada lá. Boa noite, bom trabalho. Ih, não vi o nome do cara. Tando Curious Wing. Ai. Meu, eu sempre tomo esses agarrões, esse soquinho fraco agarrão. Já? Que horror! Eu apertei o botão errado, burra. Não era só comédia. Luna, boa noite! É presa na Netflix. Rápido ali já ganhava. Farofa. Isso. Nossa, agora caguei. Ah, burra. Apertei o botão e ela acertou o chute. Gente, não liga não, tá? Eu me empolgo cantando as músicas do jogo. É que eu... Meu, a trilha sonora do Street Fighter é muito fera. É muito fera. Eu curto muito, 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 muito. Round 1. Fight! Sem querer essa. Me dá uma coca. Me dá uma coca. Gente, eu quase não consigo fazer isso. Então, por favor, deixa eu comemorar um pouquinho. Peraí, deixa eu entender aqui. Luna, cheguei.
tava presa na Netflix. Depois, babadeira essa Camila? Como assim, Camila? Ah, Cami? Camila. Round 1. Fight! Ai, filho da mãe! Ai! Ui! Agora a coca é da Cami. Coca não, filho. Que burra, Camila. Agora fiz caso. Para que o Krimber fica aleatório, Gisele. É que nem o Erudon fala. É Krimber de que noia. Iha! Farofa! Morri! Ui! Alarme falso. Tenho mais 20 minutos. Ai, pensei que tinham me chamado aqui. Ah, mais 20 minutos. Gente do céu. 11 horas, às vezes eu solto uns gritos aqui, não pode, eu moro em condomínio. Gente do céu, eu preciso maneirar. Nossa, fiquei até apreensiva aqui agora. Será que eu falei muito alto? Porque condomínio já viu, né? Se faz barulho depois das 10, já leva a chamada de atenção. Deixa eu até ver aqui. Bom, nenhuma mensagem do condomínio aqui ainda. Ah não, opa, quase que eu apertei, cara. Ranqueada de uma barra não. Negativo, o nome correto é Chun Linda. Chun Linda. Ó, da mesma forma como eu faço no Soul Calibur, que no Soul Calibur, quando eu fazia a ranqueada, eu, ao final, assim, quando eu chegava perto do final da live, eu fazia a contagem de quantas partidas eu fiz no dia e quantas eu consegui ganhar, só por questão de curiosidade mesmo, nem é preocupação. Então depois eu vou fazer uma... Vou conferir aí as partidas ranqueadas e as casuais. Emerson, boa noite. Boa noite. Deixa eu ver o que o Erudon tá falando aqui. Vou fazer um esquema aqui, mas vou deixar a live aberta. O Neil tá querendo tirar uma dúvida aqui comigo. Já já eu volto. Beleza. Emerson, não apareceu nenhuma notificação, mas te segui aqui. Opa, brigadão. Brigadão, isso aí, brigadão. Erudon, você tá chamando o povo pra vir aqui ver minhas... Ih, outro net. Ver essa doida jogando. Essa doida que me sai no... Não chega nem no Gold de novo. Ela vai ter notificação logo logo. Então, gente, eu tô sem... Eu não tenho bot nenhum na minha live. A minha live é... No meu canal, não... Ah, gente,
do céu, eu tô errando. Até, Erudon. Até depois. Ui! Ui! Não! Ui, escapei. Ui! Para, moço, de fazer isso? Não! Ai! Não! Isso, galera. Passa o spinning blade que você noia. Tome um combo delicioso. Ui! Sai de mim, sai de mim, sai de mim. Ai, desgraça. Rafa, boa noite. Para, moça, de me dar uma fatura crash counter, Jesus. Toma. Ai. Sai de mim. Para, moço. Meu Deus. Tome um combo gostoso. Ai, tomara que eu consiga. Bom, gente, se a Twitch me der uns trocados, já vai ajudar. Viu? A Twitch paga em dólar? A Twitch paga em dólar? Round one. Se vier uns trocadinhos, já ajuda. Para, moço. Deixa eu encher meu vitrine, fio. Ô, louco. Ele errou aí, né? Ele errou. Round two. Fight. Ah, filho da mãe. Peraí, deixa eu ler o que vocês falaram aqui, peraí. Você
Agora veio o aluno. Peraí, gente. Eu disse que a voz da Lady Carmesim parece a tua. A Twitch paga em dólar. Gente, R$730. R$730 eu pago a parcela da minha casa. Ainda sobra um pouquinho ainda pra fazer compra durante umas 3 semanas. Minha voz mais suave, imagine. Quando eu fico muito... como é que eu posso falar? Ah, sei lá, muito agitada pra contar as coisas pra alguém, assim. Nossa, minha voz parece que sobe vários tons. Lá em casa, o pessoal de casa, a gente fala muito alto, às vezes. Eu com meu irmão, nossa, meu irmão vai contar as coisas assim pra gente lá. Ele fala muito alto. Eu falo alto, mas assim, no meu caso, eu acho que eu acostumei a falar alto porque por causa da escola, né? Que na classe, 40 alunos na sala, se você não falar alto, já era. Ih, será que é aquele Ken lá que bate boa no controle? Ah, de novo. A Rochelle. Ah, gente, ó, é aquele Ken lá que bate bolo no controle. Vamos tomar cuidado com isso. Aí, ó. Ô, filho da mãe. Eu tava com barra e fiz o coisa com L2. Gente, que é isso? Moça, você quer ir de novo? Não, ele não quer ir de novo. Então, tchau. Lagou menos. Aparentemente lagou menos essa partida contra ele. Meu, sei lá, meu. Os caras sabem que o jogo é lagado e coloca cenário. Coloca cenário complicado esse da cachoeira. Obrigada. A Chun-Li
Tenta, né? Tenta. Um dia eu vou fazer live de Vega. Um dia eu faço live de Vega também. Só que daí eu não sei se eu faço ranqueada, se eu faço casual. Baniu Wilson. Mas ele é moderador. Gente, eu tô olhando o aplicativo da Twitch aqui. Eu não tenho bots, né? Não tenho bots que avisem as coisas, que fica dando recadinho no chat. Então agora que eu tô acompanhando com mais atenção aqui o número de seguidores. Cara, tava com 61. Foi pra 70. Obrigada, gente. Muito obrigada. Se tem alguém online aí no chat que acabou de se inscrever, muito obrigada. De verdade. Assim, se eu conseguir pegar afiliado, eu não sei direito ainda como é que as coisas funcionam na Twitch. Eu tenho que estudar ainda. Ainda mais que eu tô querendo fazer as transmissões pelo PC. Eu tenho que aprender muita coisa pra usar aqui ainda. Mas assim, quando eu começar a melhorar o canal e vier, sei lá, uns trocados aí, meu, nem que seja assim um pouquinho só pra começar, vai ajudar bastante. Se ajudar pelo menos a pagar a internet, assim, se ajudar a pagar uma conta, que se a gente ranqueada não, uma barra não. Se ajudar a pagar luz, essas coisas, porque luz, gente, a minha conta de luz aqui tem mês que vem nada pra pagar, porque eu gasto o mínimo. Aí tudo vem no outro mês, né? Vem os dois meses daí na conta, no mês seguinte. Então assim, vamos supor, ganha afiliado. Aí o dinheirinho que entrar, mesmo que seja bem pouquinho assim, se ajudar já a pagar essas coisas, nossa, já ajuda. Né? Já é uma boa. Ai meu Deus, é casual? Eu vou te banir. Ah, de novo. Ó, se esse cara cair contra mim uma terceira vez, já vai dar pra pedir música no Fantástico. Ih, deu servidor. Então eu vou fazer, ó, gente, vocês estão testemunha, tem cinco pessoas assistindo, vocês são testemunhas. Eu vou puxar pra trás, vou dar um monte de jab aqui. Fight. E vou andar, pode bater, moço. Pode bater, moço do céu. Tá lagando. Pode bater. Dogma, boa noite. Não, porque agora eu tô usando a tag do time ali, né, do dojo do time, do MDL, né, então, assim, mesmo independente de eu estar no time ou não, eu nunca fiz, assim, coisa errada, né, então eu não vou fazer nada de errado aqui, ficar parada, né, tá lagando. Não vou bater não, deixa parado aí. Ai. Bate, moço, pode bater. Bate.
Bom, pelo menos o cara tá. Não, T-Bag não. Ai, pelo menos o cara tá levando numa boa também. Ai, ai, ai. T-Bag não. Não posso fazer T-Bag. Nem penso, nem sonho. Problema no analógico. Ô, Dogma, brigadão. É, eu não tenho bot ainda pra avisar quem segue, então brigadão aí. É, brigadão mesmo. Coisa, eu acho que eu vou até gravar essa partida aí aqui. É, eu vou pegar aquele pedacinho lá dos dois dando dash e vou postar depois no Twitter. Gente, eu não sei fazer clipe. Vocês sabem fazer clipe? Vocês conseguem fazer clipe dessa parte dos dashes? Time over. You lose. Desculpa, moça. Ah, ele é jogador de PC, né? Deixa eu ver. Ah, não, ele é de PS4. E agora? Deixa eu tirar uma print aqui. Ah, não vou mandar mensagem também zoando. Deixa quieto. Mas deixa eu gravar a partida aqui. Só um minuto, gente. Tela azul rapidão aí. Salvar clipe. Pronto. Gente, já são 11h30. É, eu vou fazer o seguinte. Eu vou... Mais um adversário só. Aí... Passando esse adversário, eu vou fechar a live, tá? Ai, preciso aprender a mexer com as coisas da Twitch logo. Battle. Não.
Uma barra não, gente. Desculpa. Não vou arriscar. Não vou arriscar. Então, só mais um adversário. Não, então, eu vou... Ah, você já vai, então? Boa noite, então. Bom descanso. Eu vou só fazer mais um adversário aqui, enfrentar só mais uma pessoa. E aí finalizo aqui a live. Vamos, jogo. Só mais um adversário pra mim. Vamos, rapidão. Vamos, Street. Só mais um. Só mais um, só mais um, só mais um adversário. Só mais um. Tá, a gata já tá no sétimo sono dela aqui. Na almofada do sofá. Opa. Vamos arriscar. Último adversário, gente, de hoje. Another fight's coming your way. Ai, meu Deus. Esse Nash já foi, parece que só tem as mesmas pessoas jogando hoje. Então, Erudon, vou só mais esse adversário aqui e já vou parar. Já vou parar, quer ver? Olha o Luiz Souza aí de novo. De novo. Round one. Fight. Eu não gosto da música do Nash. Nossa, me agarrando meu. Gente. Isso foi farofa ou leitura? Farofa ou leitura? Farofa ou leitura? Nossa, fiz errado, apertei pra baixo. Ui, agora você errou, ui. Agora eu errei também. A música do Nash? Essa parte é da hora. Ah,
You win. Quê? O que aconteceu? Pera aí, vamos voltar. Já vai, Gi? Não, vai responder. Bem, ela já fez sua participação. Se sim, ok. Não, não vou ainda. Pera aí. Só mais essa. É, mais um pouco e a gata Luna ia fazer live no seu lugar. Round 1. Fight. Esses caras que me dão agarrão. Sentei no Sonic Boom. Ai! Nossa, esqueci, não troquei de lado. Ele... Olha só, olha que legal. Olha esses raios de luz. Olha lá, olha só. Nossa, gente, não saiu meu spinning board kick. Puta merda. You lose. A última de hoje, hein? The last one. Vai, moço, só mais essa. The last one for today. Round A one. Última de hoje. Ai, esqueço do tele. Ai, droga. Nossa, meu, tá falhando os botões do meu controle. Puta, acho que eu vou ter que levar meu... Eu tenho um controle novo aqui, mas... Meu, não sei, não tô acertando a hora de apertar botão nele, não. De cara no Sonic. You lose. Bom,
É isso aí, gente. Ah, não, peraí, antes de finalizar, se vocês ainda optarem por ficar aí, só um negocinho que eu vou fazer aqui agora. Deixa eu voltar pro menu pra cancelar a busca de partidas. Vou seguir o ritual do Soul Calibur. É, essa aí foi da hora, essa aí foi da hora. Gente, eu tô fazendo muita caca, mas foi da hora. Vamos lá. Ritual do Soul Calibur, ranqueada. Não teve muitas partidas hoje, mas... Recapitulando, então, vamos lá. 10 partidas. Eu ganhei 1, 2, 3. De 10 ganhei 3 só, que horror. Casuais, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 32 partidas. Aí eu ganhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De 32 eu ganhei 12. Tá mais ou menos, Mas é isso aí, gente. Então, vou fechar por hoje. Obrigada pela presença de todos vocês. O pessoal que seguiu o meu canal hoje, muito obrigada. Não sei se das pessoas que estão assistindo aí, alguém seguiu hoje o canal. E vamos ver. Eu não tenho dias definidos ainda pra fazer live. Eu meio que sou assim, tipo, hoje eu tô afim de fazer live, eu ligo aqui e faço. Eu não tô me programando muito, assim, tipo, dia tal eu vou fazer e acabou. Porque, nossa, tem dia que eu chego da escola cansadona. Então, vai que no dia que eu agendo live, eu chego moída da escola. Então, não dá. Então, por enquanto, as lives são assim. Surgiu a inspiração, eu ligo e faço a live. E com relação aos jogos, vamos ver. A última que eu fiz foi de Genshin, hoje foi de Street. Vamos ver qual vai ser a próxima aí, ainda tô pensando. Certo, então, gente, muito obrigada mesmo. E fico por aqui, então. Até a próxima, boa noite pra vocês, bom descanso. E vamos que amanhã é segunda, ok? Então vamos lá. Até mais, gente. Boa noite aí.